Vai, Matheus. Vai, Matheus. Vai, Matheus. Vai nos moleques. Muito obrigado pelo apoio ao Mountain Bike. Tenho certeza que a senhora está gostando da festa. Categoria prata aqui, mandando ver aqui na volta do Copa Interestadual de Mountain Bike. É aqui, ó. Muito bem. Vamos lá, Lê. Vamos lá, Lê. Manda bala. Vamos lá, garoto. Manda ver. Aí nós estamos aqui com o nosso amigo Marcelo da 59. E aí, Marcelão? Aí, tudo tranquilo? Sim. Será que o professor aguenta subir subidão, cara? Lógico, acho que não, cara. Vai dar não. Meus camaradas aqui, meus amigos aqui subindo aí. Vamos lá, galera. É isso aí. Boa, garoto. Mandando ver. É isso aí, garoto. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, garoto. Vamos nessa. Vamos aí, rapaziada. Vamos socando. Vamos lá. Força, garoto. É isso aí. Parabéns. Sinistra essa subida aí, cara. A primeira tranquila, a segunda. É. Professor Arnaldo. É eu mesmo. Prazer, Jarbas. Valeu, Jarbas. Vamos lá, garotada. Vamos nessa. Vamos nessa. Vamos lá. Vamos lá, meu garoto. Vamos lá, mete bala. Parou, já furou o pneu, cara. Aí ferrou, né? Coisa. Aí, fazer o quê? Faz parte, é o pega. Na próxima eu empurro. Boa lá. Onde é o Robertão? Boa, boa, garoto. E aí? Ó, cadê o capacete, rapaz? Ah, você é maluco. Vamos, garoto. Vamos nessa. Isso aí. Vamos, garoto. É isso aí. Vamos lá. Vamos lá. Uhul! Manda, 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 manda! Cheiro de mato, queimando! É isso aí! É isso aí! Cara! Vamos lá, garota! Vamos lá, garota! Vamos lá, vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! Muita garra, vamos nessa! Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, garoto. Garotinho, vamos nessa. Pessoal do lado aqui mandando bem. Vamos lá, garoto. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, é isso aí. Vamos lá, vamos lá. Toma da categoria prata aqui, rachando o pau. É. Vamos, garoto, vamos lá. Vamos aí. Difícil parede aqui. Vamos lá. Vamos saindo. Boa, garoto. Vamos nessa. Nessa, garoto. Vamos lá. Vamos aí. Vamos lá, garoto. Vamos, garoto. Vamos nessa. Chocando o pau. Vamos lá. Força aí. Vamos lá. Vamos lá, garoto. Olá, professor. Valeu. Vamos, garoto, vamos nessa, vamos nessa.